E aí, galera, beleza? Aqui quem fala novamente é Guitarra e mais aqui um podcast no meu canal, dessa vez convidando aqui meu amigo Vini Mello e comentando a respeito, né, da nossa experiência aí com as animações clássicas da Disney aí, né, que hoje em dia, né, o pessoal já deve estar a par, né, que acabou até se tornando uma moda, entre aspas, né, tem muitos desses filmes aí que ganharam releituras hoje em dia, como live action, né? Então você tem aí, por exemplo, Adame Vagabundo, o Rei Leão, né? O remake, fazendo como live action mesmo, né? Até o Dumbo, né? Que inclusive foi bastante criticado aí, mas não vou entrar nesse pormenor, mas só para entrar no contexto do que a gente está comentando, né? Que Dumbo também é um clássico e muitos desses desenhos também, vale salientar também de passar as palavras iniciais para o Vini, muitos daqueles desenhos até considerados mais clássicos, assim, até antes, né, dos anos 90, né, que o pessoal comenta muito que os anos 90 é enriquecido pelo enredo original ali do Rei Leão, né, porque muitas das histórias da Disney, quem não sabe, eles pegavam contos aí que eram passados de gerações em gerações e até na era da escrita, e depois a Disney fazia a sua própria releitura contando a sua forma de ver aqueles contos, né, como por exemplo A Branca de Neve, né, que é um conto só para ficar aí no, né, no, na explicação aí do que eu estou dizendo, assim, né. E também muitos desses desenhos são bem antigos, na verdade, né, por exemplo o Mogli lá, se não me engano, lá do final dos anos 60 lá, mas teve, eu lembro que até deu para ser liberado em VHS, demorou vários anos, uns 30 anos lá, eu só fui ver realmente o Mogli, por exemplo, em VHS em 1995, por aí, né, ou seja, uns 28 anos depois que tinha sido lançado originalmente no cinema, né, e era bastante moda também, já comentando aqui, falando dessa época um pouco dos anos 90, que naquela época as fitas, muitas fitas ali, dessas de VHS, dos desenhos clássicos da Disney, eram aquelas fitas que eram coloridas, né, por exemplo, o Rei Leão era a fita clássica verde, né, todo mundo comenta, fita verde do Rei Leão, todo mundo comenta dessa fita verde do Rei Leão, que era um diferencial, né, de algumas fitas da Disney virem coloridas, né, então eu já passo aí para o Vini também, para ele comentar aí com a gente, quais as lembranças, não sei nem se ele vai lembrar qual que foi o primeiro, né, a primeira animação clássica da Disney que ele viu, ou mesmo qual que mais marcou, mas é com você, Vini. Bom, primeiramente, boa noite. Então, Guitardo, a Disney é difícil definir o que é a Disney, porque é uma coisa que marcou muito a minha infância. Eu não vou lembrar qual foi o primeiríssimo filme da Disney que eu vi, mas ela me remete muito à infância, porque era a época que a gente ia na locadora, já alugava um desenho, já, né? E a grande maioria naquele tempo sempre era mais da Disney. Até tinha de outros, assim, mas eu achava já fraquinho, assim, os outros, né? Não chegava aos pés da Disney, porque é que a Disney sempre teve uma criatividade para fazer essas histórias, e também por causa da escola, né? Porque eu lembro que era comum, assim, tipo, a gente levar uma fita lá da Disney para assistir, seja a fita de posse própria ou alugada lá, então era difícil a gente não assistir Disney, né? Então são vários filmes, assim, que marcaram e até hoje, assim, tipo, eu fico surpreso de ver que os filmes da Disney, eles cativam tanto a criança quanto o adulto, né? Porque quando você é criança, você assiste um filme, você tem uma visão, e depois que você fica adulto, a tua visão muda, que você já entende melhor tudo o contexto. Então, é uma empresa, assim, sensacional, assim. O filme da Disney é, pra mim, uma das maiores empresas, assim, de animação que já existiu. Você lembrou bem, Vini. Na verdade, uma tradição que tem os desenhos da Disney, não sei se você percebeu, acho que é impossível não perceber isso, né? Porque tá presente em todos os filmes, quase, praticamente. Quer dizer, eu não sei os mais atuais, que ainda não eram live action, que eu não cheguei a ver nenhum desenho recente da Disney, que, né? Até porque depois, né, lá pelos anos 90 e pelos anos 2000, também teve aquela parceria com a Pixar, e a Pixar também tem desenhos dela própria, que não, né, que não são da Disney, etc. Mas uma tradição, né, que você vai ver lá na Pequena Sereia, na Bela e a Fera, no Aladdin, acho que até na Branca de Neve, que eu falei da Branca de Neve aqui, porque a Branca de Neve também é bem antigo ali, que nem o Mogli, né? Ou no Tarzan, por exemplo, né, que já era uma animação lá dos 2000, do final dos anos 90 e tal, né, a Pocahontas e tal, todos esses desenhos
que é uma coisa assim de estar contando a história e de repente no meio, né, começa a contar a história e vou te contar, e começa a cantar no meio do filme aí. Eu queria saber, Vini, se você achava legal essa forma de contar a história, tipo, remetendo algumas músicas em certos pontos-chave da história, ou você nunca curtiu esse recurso? O que você acha desse recurso? Olha, Guitardo, eu sou um dos maiores fãs desse recurso, assim, eu acho massa esse negócio aí dos filmes musicais, assim, tem muita música, assim, que é bonita, assim, é motivacional, então, eu acho que isso aí foi uma grande criatividade, assim, da Disney, fazer esse negócio motivacional, e também é curioso que nem todos os filmes seguem essa linha, tipo, eles têm música, mas não é, tipo, o personagem, assim, o musical dos personagens, é só uma música que toca, assim, né, normalmente era comum que fosse o Ed Motta que cantasse algumas versões brasileira dessas músicas, assim, né, e eu achava sempre legal isso aí, ou sou, assim, um dos maiores fãs, tanto que nas horas vagas eu pego uma playlist, assim, no YouTube, assim, aleatório, e fico escutando as músicas da Disney ali, eu acho bem legal esse recurso aí que o Walt Disney, assim, de colocar o musical, assim, nos filmes, apesar de que, pelo contexto, fica, assim, uma coisa até meio bizarra, assim, tipo, ah, tá acontecendo uma coisa, o personagem tá cantando do nada, assim, tipo, uma coisa sem sentido, sem pensar, mas a música é legal, tipo, é que você tá tão empolgado com a música que você esquece, mas se você analisa friamente, acontece em umas horas muito aleatórias, né? Tipo, um exemplo claro que eu posso destacar é no filme da Bela Fera lá, né? Tipo, logo no começo já, que ela tá cantando, daí, tipo, todo o pessoal do vilarejo tá cantando também. Então aí você fica pensando, pô, esse pessoal para tudo pra ficar cantando aí, né? Fica muito engraçado e bizarro esse negócio aí do musical até um certo ponto. Exatamente, e ainda continuando nesse ramo da música, né, senão acaba ficando off-topic ao próximo tópico, fica uma pergunta também, dessas músicas todas aí, você lembra, assim, quais animações são as temas que mais te marcaram, assim, que você até, não sei se você tem esse costume também, mas que você, sei lá, depois chegou até vendo no YouTube se tinha alguém fazendo um cover da música daquele desenho, ou nenhuma música, assim, que você, desses desenhos, assim, nenhuma te tocou, assim, que você falou, ah, essa melodia não achei nada, ou você tem algumas músicas que você acha que são boas aí dessas animações que quando tocam ali? Ah, uma que eu curto bastante é uma chamada Homem-Ser, que toca no filme Mulan, sabe, que é uma música bem motivacional, né, que mostra lá a Mulan lá tentando se engajar ali no exército ali, e tipo, na verdade, não só ela, né, todo mundo ali é atrapalhado, né, que na verdade quem tá cantando a música é o personagem lá, que é o general lá, tudo, né, que fala assim, não, que o soldado, vocês não são o soldado que eu pedi, vocês são horrível, né, vou ter que fazer tudo para melhorar vocês aí, até depois, assim, tipo, conforme vai terminando a música, que daí sim eles vão melhorando, assim, o desempenho deles. Essa é uma das músicas mais motivacional que eu gostei, assim, dos filmes da Disney, né, e, deixa eu lembrar, assim, que eu tô também perdi, assim, um pouco, assim, eu procuro cover, assim, de achar essa música, até agora não tive a sorte de ter achado, né, e também outras músicas, assim, de outros filmes, né, por exemplo, tem o filme Irmão Urso lá, né, que o protagonista, assim, que na verdade isso aí já não é como se fosse musical, né, já é aquelas músicas que tocam, assim, nesse outro sentido que eu falei, assim, que é só alguém cantando, assim, que eu achei legal lá, que é quando ele finalmente percebe, assim, que ele jogou a vida toda, assim, ele achava que ele só se identificava com as pessoas, assim, ele achava que os animais tudo eram monstros, né, os ursos especificamente, e daí nessa música, assim, que quando ele já tá na forma de urso, ele vai percebendo que ele tava enganado, né, não, que os animais têm sentimento também. Eu acho que eles são bem motivacionais, assim, e às vezes eu procuro, assim, se tem um cover específico disso. Dessas músicas aí, vou falar assim, a verdade, uma das que mais me marcou, assim, foi a do tema do vilão, do Rei Leão, do Scar, né, do Se Preparem, né, que eu ainda não vi nesse live action como ficou, né, tenho que ver ali, porque nesse pendrive que eu tinha visto o Aladdin em live action não tinha o Rei Leão, mas é aquela Se Prepa, que o Scar tá cantando com as hienas, aí depois vai estourando lá as labaredas de fogo lá do lugar que eles estão ali, né, e aquela música ela vai tendo um crescendo, né, nesse desenho de 94, ela começa, né, mansinho, e aí de repente tu começa a ter até um coral lá no final, né, cantando junto lá com o Scar lá, e aquela risada lá no final com ele no penhasco da lua, é um troço que marcou demais, né? E no mesmo Rei Leão ainda tem aquela música lá do antes, né, eu acho que desde esse momento ali, ou depois, não sei, até que é no começo lá do filme mais ou menos, que ele tá com a Nala ali em cima da Vespus lá, e o que eu quero mais é ser rei, também é um tema legal pra caramba. E essas músicas aí eu cheguei até
Eu confesso para você, eu cheguei até a buscar no YouTube e ver se tinham, né, bandas e artistas, no geral, tocando cover desses temas. Né? E aí eu achava legal ficar procurando. Ah, lembrei! As músicas do Aladdin também, aquela lá. Não lembro qual que é o nome dessa música. Acho que é um Mundo Ideal, um negócio assim. E também é um tema. É, marcado, Mundo Ideal mesmo. Isso, essa é Mundo também, Ideal mesmo. Essa também é um tema que me marcou pra caramba, né? Mas, assim, nós, em termos de história e tudo assim, qual que você acha, assim, que do que você assistiu, do que você viu até hoje, né? Desses desenhos da Disney, qual que você acha, assim, o mais... a história que mais te marcou, ou que você sempre quer rever de novo, ou se tem mais de uma que é assim, qual que você mais gostou? Olha, é difícil dizer, assim, mas acho que assim, a história que mais marcou, que eu gosto muito de ver várias e várias vezes, é, sem dúvida, o Rei Leão e também a Bela e a Fera, que, aliás, para mim, a Bela e a Fera tem até uma história interessante, porque eu tinha adquirido a fita dele sem querer, na verdade, porque eu fui lá no mercado, na época, comprar a fita, mas eu estava querendo comprar Rei Leão 3 e Rei Leão 2, e daí, na capinha do Rei Leão 2, não tinha fita do Rei Leão 2, tinha Bela e a Fera. Daí eu fui assim, tentei devolver, mas falei, não tem como devolver, você vai ter que ficar com essa aí mesmo, né? Daí eu fui assistindo, daí eu gostei da Bela e a Fera, e tanto que esse é o desenho que eu mais gosto, então já vou até adiantar, porque tem aquele negócio de Disney Princesa, a Bela, né, do filme, é a princesa que eu acho mais legal, assim, da linha Disney Princesa, inclusive. Eu acho que esse é um dos filmes assim, que eu gosto assim, de rever, o Rei Leão, é, esse daí é o Bela e a Fera, e também tem os filmes assim que são os esquecidos assim, da Disney, né? Que, tipo, que infelizmente não emplacaram, que um que eu gosto bastante é um chamado A Família do Futuro, que eu não sei se você viu, né? Se um dia, caso você não tenha visto, fica a minha recomendação e tenho certeza que você vai acabar gostando. E é isso aí, porque na verdade são vários, assim, se eu for falar minha lista toda assim, de filmes que eu gosto, vai ficar um vídeo muito extenso, né? Mas esse é alguns dos que eu gosto. Sim, você falou bem aí, Vini. Eu gosto bastante também dessa do Rei Leão, né? Que ela tem uma história bastante emocionante, ao mesmo tempo que a história é emocionante, também tem uma quebra de clímax, né, quando, já dando spoiler, né, galera, porque 94, originalmente, né, esse Rei Leão, e, né, pô, se a pessoa não viu, o filme foi lançado quase 30 anos, aí, né, então, sei lá, pule para mais pra frente esse podcast, mas é uma história que ao mesmo tempo que é emocionante, né, que vai falar de família, de poder, de redenção, né, principalmente no final lá da história, ela tem uma quebra cômica, né, que é quando entra o Timão e Pumba, né, então é uma história que ela tem várias, tipo de emoção no espectador, vários climas, assim, né? Então é especial o Aladdin também, né? A animação lá de 93, acho que foi lançado, 92, não lembro. É, também tem uma história legal, né? Como você falou, a Bela e a Fera traz também aquele conflito, né, dela lá, vai acabar, né, despertando o amor dela e tal, e é algo meio inesperado, né? Que vai acabar, a fera depois acaba se rebelando, né? E quebrando uma maldição ali, né? E muitas histórias aí da Disney, principalmente, como você falou, né? Tem aquele negócio das princesas, né? Que hoje em dia, até desculpe comentar assim, mas o pessoal gosta de problematizar, né? Ei, por que que a Pequena Sereia não sei o que lá? Por que que a Branca de Neve não sei o que? O pessoal costuma fazer umas perguntas meio bestas, assim, né? E não consegue entender aquele momento, aquela época, né? Qual que era a inspiração, né, e como eu falei, né, muitas dessas histórias aí, por exemplo, tipo a Branca de Neve, né, no original, quem não sabe, se não me engano, a Branca de Neve, ela morre, e eu acho que no original, que não ela diz, né, morre e morre mesmo, assim, não tem uma redenção como tem ali na Disney ali, né. Então, tinha muito isso, né, de pegar alguns personagens que já, femininos, por exemplo, que já eram histórias contadas de geração para geração, né, mas que marcaram, né? E você falou, né? Tem alguns que são esquecidos, né? Tem aquele lá, acho que do cachorro é a raposa, uma coisa. Se estiver errado, depois eu coloco uma nota de errata aqui, né? Mas que tem lá, que o pessoal comenta. Tem aquele também lá do... Não sei se é a Távola Redonda, sei lá, é uma lá do Rei Arthur. A Espada era ali, o nome. Isso, exatamente. É esse que, inclusive, fica perguntando, é esse que o pessoal diz que a história é meio obscura, um negócio assim, que eu acho que eu vi naquele Imaginago, ou é um outro aí que eu tô me enganando? Não, o que tem a história obscura é o chamado O Caldeirão Mágico. Ah, confundi por causa da temática. Os dois acho que pegam uma temática um pouco medieval, né? E esse da Espada da Lei é aquele que ele arranca a espada da pedra, né? Isso, exatamente.
É, então eu confundi, tá vendo, pessoal? Então é tem esses comentários, né, desse daí que você falou do Caldeirão Mágico, né, a história ser mais negra. Não... Mas você sabe o porquê que gerou tudo isso daí, esse do Caldeirão Mágico aí? É que pelo que eu ouvi dizer, assim, que eu escutei, assim, é por causa que é um filme que, tipo, ele, pra época, assim, foi problema, entendeu? Tipo, talvez se ele fosse lançado hoje em dia, não ia ser problema. É que eles acharam que fugiu muito do opcional, assim, da Disney, sabe? É que, na verdade, assim, o que aconteceu é que nessa época aí que eles chamam de a Era de Bronze, é que a Disney tava meio perdida depois que o Walt Disney morreu, sabe? Tipo, que o que fazia a Disney inesquecível? Que tinha a primeira era, que é a Era de Ouro, depois teve a Era de Guerra, que eles fizeram uns filmes assim, né? Tipo, que nem aquele Alô Amigos, que marcou a criação do Zé Carioca, por exemplo, né? Que daí eles, depois que daí veio a Era de Prata, só que o que tinha essas eras assim, inesquecível, é que ainda tinha a mente genial do Walt Disney por trás. E depois que o Walt Disney morreu, eles se perderam, assim, tipo, eles estavam tentando ver, pô, como que a gente vai fazer sem assim, a mente criativa aqui agora, né? Então daí ali no caso do Caldeirão Mágico eles tentaram fazer meio que uma linha obscura e não deu certo, né? E tipo, eu preciso frisar aqui que para essa época a Disney não era toda poderosa que ela é hoje em dia, porque aquela época ali, tanto que o filme quase levou eles para falência, eles até tiveram que se mudar para um estúdio menor, porque, por exemplo, o filme não tinha música, tinha uma história obscura, né? Então isso daí afetou um pouco assim a imagem da Disney, né? Ele foi meio que lançado na obra errada, é, quer dizer, na época errada, né? Talvez se fosse lançado hoje em dia já a pessoa ia mudar o conceito, mas para aquela época o pessoal assim não gostou, levou à falência e só depois assim, que eles lançaram as peripécias de um Ratinho Detetive, daí que eles puderam se reerguer, né? Daí mais pra frente aí fizeram a era que é a chamada que é a que tá a Bela e a Fera, Aladdin e o Rei Leão, que é a chamada Era da Renascença, que foi a era que salvou a Disney. Ah, interessante, Vini. Aproveitando essa temática, eu acabei lembrando outra coisa. Você falou do Walt Disney, né? Quando era vivo, eu queria saber aí. Você deve ter visto também, né? Agora, a gente tá falando das animações clássicas, mas a Disney também tem muitos, né? Não sei se o pessoal não sabe, mas eu achei meio impossível não saber, porque passava isso às vezes, dependendo do canal. Às vezes já chegou a passar na Globo e acho que até no SBT, em determinadas décadas diferentes, que são aqueles pequenos curta-metragens, né? Que são aqueles desenhos lá de 5, 10 minutos de Tico e Teco, Mickey e Donald, Pateta, né, e tal. Inclusive, nos anos 90 aí, a Disney começou a ter novos. Não sei se séries seria o correto, né? Mas eu lembro que tinha uma série que era com o Tico e Teco, lá como se fossem uns investigadores. Depois eu coloco as imagens aí, porque agora eu não estou lembrando o nome da série e tal. E depois tinha também aquela lá, Pateta e Max, que é o Pateta e o filho dele e tal. Turma, não, desculpa, até me enganei. Acho que na verdade o nome da série é Turma do Pateta, tal, que passava na TV Guji. E também se encaixa nessas seriam séries modernas, né? Usando, no caso, personagens clássicos antigos da Disney, né? E eu queria saber aí do Vini também, se também gosta aí desses desenhos assim mais curta-metragem, que tem Tico e Teco, tem Pato Donald, que tem Mickey, assim, etc. Ou você não é muito fã assim desses assim? Eu até acho que esses curtas legal, assim. Eu acho que talvez os que sejam mais divertidos, assim, sem dúvida, é aqueles do Pateta lá, né? Que, tipo, que na verdade é uns que o Pateta não falava, tinha um narrador no meio ali falando ali que aconteceu situação engraçada, né? Por exemplo, tem um aí que eles estavam tirando onda falando que o Pateta era corno lá, né? Porque o que acontece nesse curta? Ah, não, que tá cuidando de casa que a moeda dele tá saindo. Daí vai chegando um monte de cara lá, leiteiro, açougueiro, daí todo mundo dando um beijo, né? Porque eles estão beijando achando que estão beijando a moeda. Então beijando, na verdade, acabam beijando o Pateta. Daí a gente faz piada assim, pô, o Pateta era corno. E era engraçado esses curtas, assim. Esses desenhos assim, eram legal, assim, tipo. Inclusive esse aí do Pateta, por exemplo, até gerou o filme, né? Que teve o Pateta, o filme, que até hoje eu nunca assisti, mas em contrapartida eu assisti o Pateta 2, Radicalmente Pateta, que eu achei bem legal, assim, que é legal esse negócio, assim, apesar de que eu sempre, quando era criança, desse negócio com o Pateta, por exemplo, falava assim, ó, ele tem um filho, mas fiquei pensando, pô, mas quem que é a mãe dele? Tipo, que fala assim, não, o par do Pateta é a Clarabella, e a Clarabella é uma vaca, daí você fica pensando, tá, mas peraí, o filho dele é um cachorro, então se a mãe, se o Pateta namora a Clarabella, ele não devia ser um mutante, um meio vaca, meio cachorro, sei lá, mas assim, mas enfim, eu acho legal esses curtos, assim, aqueles mais antigos ainda lá dos anos 40, anos 30, se não me engano, lá, eu acho bem mais legal até, inclusive, né? Inclusive tinha até o politicamente incorreto, né? Porque o Pato Donald, por exemplo, lá mostrando os negócios, o Pato Donald faz o sobrinho dele fumar, faz os. Ele é um pato, tá comendo um pato assado lá. É, que umas coisinhas bizarras, assim, né? Mas é de acordo com a época, né?
que eles mostram lá, né, que foi feito, né, que não tinha esse negócio assim que tem hoje em dia, né, mas é legal esses curtos aí. Sim, e das histórias aí que até dava uma, mostrava uma história de superação, eu acabei lembrando que até tinha esquecido, né? Agora, sobre as animações clássicas mesmo, aquela do Pinóquio é uma, né? Que mostra uma ele quer ser mais ou menos até certo ponto educativo, né? Mostra, ó, ele querendo mostrar a consequência que pode acontecer com uma pessoa que é mentirosa, né? No caso do Pinóquio, ele nariz, né, dele cresce enormemente e tal, né? E só que é outra história também, se não me engano, que o Disney pegou, né, e fez a sua releitura, né, que tem, então tem pontos ali que são diferentes e menos trágicos e menos, né, até violentos do que eram originalmente esses contos, né? Então é outra história que marca o pessoal, né? Mas isso que você falou realmente, né, não tinha mesmo nessa época, como você falou, nos anos 30, 40, não tinha tanto esse negócio político correto. E eu acho que até nessa época, não sei se é dessa época também, mas concorria bastante, embora seja coisas diferentes, né, aquele, em termos de curta-metragem, assim, para vender para TV, para passar na TV, era a época que também tinha aqueles desenhos de Pernalonga e Patolino, não sei o que lá, e eu acho que a Disney também competia bastante, né, nesse nicho aí, desse tipo de, com esse tipo de animação mais curta, né? E dessas animações aí, por exemplo, que a gente estava comentando, né, das animações clássicas aí, como você falou, essa era da Renascença, né, e desse outro período anterior aí, que quase foi a bancarrota por causa do filme lá, quando, que eles ficaram sem direção lá quando o Walt Disney morreu e tal. Aí eu vou começar que aí eu sou mais leigo, a partir dos anos 2000 para frente. Você lembra, a partir dos anos 2000 para frente, algum desenho da Disney aí que acabou se tornando um épico, lembrado, ou que você gosta muito, como é que é? Assim, o sucesso épico aí, eu acho que ficou mais por conta do Rei Leão, né? Na verdade, tipo, eu disse que a Era da Renascença ali foi um monte de filme, assim, que fez bastante sucesso, mas eu diria que sim, que dentre os maiores sucessos, então é a Bela e a Fera e o Rei Leão, principalmente, né? Tanto que a Bela e a Fera correu ao Oscar, sabe? Tipo, disputando assim com outros filmes assim, de renome, porque até aquele momento ainda não tinham inventado a categoria melhor animação, né? Então ela concorreu lá já com os outros filmes, já venceu já, e era a época assim, tipo, como eu disse, que sempre teve cada um ali uma era ali, né, da Disney, que ó, essa daí, a Era da Renascença, que foi a era que posso dizer que salvou ali, que começa com a Pequena Sereia e termina com o Tarzan, né, e depois, assim, tipo, os anos 2000, que eu acho que foi o mais difícil assim, pra Disney, porque daí o que aconteceu é que nos anos 90 surgiu daí a Pixar, quer dizer, a Pixar, na verdade, surgiu nos anos 80, mas daí a Disney iniciou a parceria, que daí ela distribuía o filme, daí a Pixar já, nesse momento, meio que já tava repercutindo mais do que a Disney, porque daí já começou com a animação 3D, né, daí isso foi fazendo com que o público perdesse o interesse pela animação 2D, que é essas animações feitas à mão, quadro por quadro. E... Sim, é uma animação que vale salientar, né, não sei se hoje em dia, para fazer isso, provavelmente deve ser, né, porque o computador agiliza muito, mas é uma animação que é trabalhosa, né, fora que assim, né, talvez o pessoal que não mexe com edição de imagem e tal, não entenda, mas é, por exemplo, para ter a, sei lá, a Branca de Neve lá, vamos supor, se mexendo, ou comendo a maçã dentro de uma casa, para fazer isso na mão, atrás tinha que ser, tipo, por exemplo, a casa, né, vamos supor, o cenário de fundo, a casa tinha que ser tipo uma camada, né, então você tem a camada da frente, que é o personagem, né, porque aí você não precisa, novamente, você ficar desenhando tudo de novo, né, o fundo, né, então eles já tinham... todo um trabalho, né, para fazer umas camadas para não ter mais que ficar mexendo naquilo, né? Imagina se cada vez que a Branca de Neve mexesse a mão, tivesse que, sei lá, redesenhar a árvore que está atrás. Então, eram feitas em camadas separadas e depois colado, que eu digo entre aspas, né? Colado a imagem, por exemplo, da Branca de Neve em cima, né? E hoje em dia até é usado ainda esse tipo de efeito para montagem em Photoshop, esse tipo de coisa, eles também usam dessa forma, né? Então, realmente é todo um trabalho, e você falou bem, né, Vini? A Pixar, quando ela entrou ali com suas animações, realmente ficou um troço muito marcante, né? Porque quem não lembra, né, do Toy Story e outras animações ali que ela deixou a sua marca, né? Muito, muito forte ali, né? Acabou, então, como você falou, rivalizando, porque apesar de eles não fazerem o quadro a quadro, eles serem muitos.
do que eles faziam, que acabaram concorrendo com a Disney, é porque também pegava muito do público infantil, né? Então acabou rivalizando bastante, né? Agora, você falou dessa época aí, dos anos 90, um que me marcou também nessa época aí, só que não tem nada a ver, agora fui ver a data que é de 78, mas que eu vi nessa época em VHS, não sei se... Como eu falei, né, galera, na época do VHS, muitas coisas que tinham sido passadas da Disney no cinema, né, por exemplo, lá em 60 e poucos, nos anos 70, só muito depois, né, quando passou a ter esse videocassete, que foi lançado, só que, sei lá, o videocassete dos anos 80 e muita coisa lá, a Disney, né, no Brasil, por exemplo, só conseguiu lançar nos anos 90. Então, Bernardo e Bianca, lá, por exemplo, que é um desenho dos ratinhos lá, eu só fui ver lá em 91, se não me engano, né, e é de 78, né, e também é uma história que marcou, né? Eu tava vendo aqui até uma lista de filmes aí dos anos 2000 para frente, aí teve alguns filmes aí, só que como o Vini falou, né? Nenhum assim que eu me lembre, assim como ele falou do Rei Leão ou da Branca, da Branca Neve, não, da Bela e a Fera, assim, né? Tá vendo aqui, ó, tem entre os filmes de 2000 até depois, né? Teve a Nova Onda do Imperador, né? Atlantis, O Reino Perdido, Lilo e Stitch, Planeta do Tesouro, Irmão Urso, Nem que a Vaca Tussa, o Galinho, Chicken Little, a Família do Futuro. Ah, esse daí, né, Vini, agora tá no meio. Esse falou, não, agora tô vendo pelo nome aqui e realmente eu não vi. Porque eu confundia com aquele outro lá da... que a Família Heroína lá, que não tem nada a ver com isso aqui. Bolt, Supercão, A Princesa e o Sapo, Enrolado. Ah, esse eu acho que eu vi também, ó. Esse eu vi... desculpa, esse eu vi, Vini. Eu vi passando na TV esse tal de Enrolados. É o Ursinho Pooh, que é um clássico das antigas, mas que agora, pelo jeito, tem uma animação em longa-metragem, né? Detona Ralph, que é bastante comentado, mas eu não vi ainda. Frozen, esse também é muito falado, esse Frozen, Uma Aventura Congelante. Operação Big Hero, Zootopia, Moana, O Mar de Aventuras, Wi-Fi Ralph, né, que é a continuação do Detona Ralph. Frozen 2 e Raya e O Último Dragão, que está previsto para janeiro de 2021. Então, Vini, não sei você, mas desses aqui, de 2000 para frente, eu só lembro disso daí que você falou, né? Das Famílias do Futuro, que eu tenho que ver ainda, mas que eu lembrei porque você comentou aqui. Desse Detona Ralph, que eu não vi, mas o pessoal está comentando. E desse Frozen aí, né? Você chegou a ver algum desses? Frozen, Detona Ralph, gostou ou não? Só ouviu falar também. O Frozen eu sempre escuto falar, mas até hoje eu nunca tive interesse de assistir, né? E eu também tenho que frisar que, tipo, a partir de Enrolados, assim, para frente, já não é a era da experimentação, aí já é chamada a era da revivência, que aí já eles conseguiram se reerguer, né? Porque o problema mesmo para Disney, assim, que foi, assim, uma época pífia, assim, mesmo, foi a época pós-Renascença, que eles chamam de a era da experimentação, que foi de 2000 até 2009, né? Que aí os filmes não emplacaram, porque na verdade é injustiça, porque, ó, eu já assisti todos esses filmes aí da chamada era da experimentação, e todos eles são legais, assim. Eu assisti, assim, A Nova Onda do Imperador é muito divertido, O Irmão Urso tem uma história emocionante, então, são bem legal, assim. E quanto a Detona Ralph, esse eu assisti, eu gostei bastante, assim. Wi-Fi Ralph, assim, que é a sequência, eu também achei interessante, mas eu confesso que eu curti bem mais o primeiro filme do Detona Ralph, assim, mostrar, assim, uma perspectiva diferente, assim, dos personagens de videogame, né, mostrando, assim, que eles têm sentimento, assim, que eles têm uma personalidade que vai muito além daquela mostrada na programação que a gente vê, assim, no jogo ali, né, por exemplo, eles até têm um grupo de apoio lá de vilões ali, que tem até o Ralph, né, porque o Ralph é o vilão do jogo, tem até o Bowser, o Eggman ali no meio da reunião, assim, claro que eles não são, assim, importantes, são apenas figurantes ali, mas é interessante, assim, mostrar essa perspectiva diferente, assim, nesse filme. E é legal assim, esse filme aí, como eu disse antes. Sim, e agora só, né, para dar um. Pra, chegamos agora mais no fim, só para a gente ter uma noção melhor. Noção não, né? Eu tô falando porcaria hoje, mas para a gente ter uma base, assim, mais ou menos, dessas eras aí, né, que você estava comentando, que você já viu bastante filmes, né? Bem mais que eu aí, inclusive dessa última era aí, mais recente, né? E dessa outra que você estava comentando aí dos filmes injustiçados. De todas essas eras aí, qual, não sei se você tem alguma... Ah, né, não podia esquecer de comentar alguma coisa antes de chegar nisso, fazer uma pergunta antes, que eu acho que é importante também, né, já que a gente está falando de animação clássica da Disney. Do que você chegou a conseguir ver dessas novas versões live action de desenhos clássicos da Disney? Qual foi que você mais gostou e qual que, não sei se quanto você viu, mas qual que você não agradou tanto assim? Olha,
Na verdade, de modo geral, eu até acho interessante essas versões. E o que, na verdade, eu vou destacar assim, no máximo, assim, como ponto negativo, são só as dublagens, né? Porque a dublagem brasileira da Disney ultimamente tá muito horrível, sabe? Tá ruim, sabe? Por causa que ficam chamando esses Star Talent em vez de ficar chamando o dublador profissional. A minha crítica mais está sendo para as dublagens, mas de resto, assim, ó. Eu aí que eu ainda vou ter que assistir, mas assim, eu sei se o do Rei Leão eu gostei bastante, o cara não chega aos pés da animação, mas ele traz algumas coisas interessantes, assim, né? Eu achei assim, que, por exemplo, aumentar a motivação do ódio que o Scar tem pelo Mufasa, assim, eu achei até interessante isso daí. E o Mogli, assim, que deixou com uma tonalidade até mais sombria, assim, se comparado com a animação de 67. E eu acho que assim, e a Bela e a Fera também que eu achei legal, assim, que também pelo menos explorou alguma coisa a mais, assim, então é difícil dizer qual que é o melhor, mas eu acho que se for assim, dizer assim, que ficou assim mais bem feito, que trouxe todo o diferencial, é o Mogli, né? O Aladdin ainda vou ter que ver também, que eu esqueci de citar que eu assisti o live action de Mulan que lançou esse ano, que eu até achei interessante, mas não chega assim aos pés da animação, mas é interessante que pelo menos não. Focaram no diferente, assim, né? Não deixaram tão igual assim a animação, mas é um filme legal, mas acho que ficou mais bem feito ao Mogli. Ah, interessante. Aí eu vi, porque eu vi poucos, né? Cheguei a ver só por enquanto o do Aladdin e vi, agora lembrei. Ah, também aquele da Dame e o Vagabundo, né? Pelo que eu vi, eu gostei bastante. Achei o Dame e o Vagabundo, se for para comparar assim em termos das animações originais, mais semelhante assim com o desenho do que o Aladdin, que ele vai ter umas mudanças que eu já não gostei tanto. Que, por exemplo, o Jafar lá do Aladdin, que ele é um vilão assim bem icônico, não só icônico, mas também, como é que eu vou dizer assim, é tipo uma caricatura, assim, caricatural, né, que tem aquela barba gigante e tal, né, aquela roupa, né, de mago não, de vizir lá, enfim, de alguém lá que tem importância lá no reino ali, né, e esses caras pegaram um cara assim, não é que o cara é mau ator, não é isso, né, mas é um cara que não tem nada a ver com o desenho, só podia ser um cara, eu acho que mais velho e até melhor caracterizado, para lembrar mais, assim, né, até com corte de barba e tal, do que é no original, assim, né? Que é bem, bem característico aquele vilão, né? A Jasmine também, ela fala uns negócios lá que não tem nada, que é diferente lá, acho que para combinar com essa nova era de politicamente correto, não sei o que é. A Jasmine fala, ela tem umas atitudes meio um pouco diferentes nesse filme, e ela fala, não preciso de casar, não preciso de homem para nada e tal, e vai falando umas frases meio clichê, assim, né? Que no, se eu não me engano, no original do Aladdin não, nem tem, nem, não acharam, não tinha necessidade do personagem ficar falando essas coisas assim para soltas assim, né? Tipo, então meio, minha opinião, ficaram frases soltas que tipo, tá, mas que tem a ver com isso daí, com a história, né? Não tinha nada a ver assim, né? Com a história do filme do Aladdin, do ladrão e do gênio, etc, e até da conquista dele lá com a própria princesa, né? Então, nesse ponto, acho que caramba, o Madame e o Vagabundo, a live action, ficou muito mais fiel e achei mais legal até. E também, uma questão aí final para a gente fechar, que era a questão que eu ia falar antes, que eu tinha esquecido de comentar do live action antes, agora comentei, posso perguntar. Dessas eras aí, né, que a gente estava comentando aí, de todos aí, né, que teve essas eras aí que o Vini comentou aí, né, do começo também, né, que a gente estava comentando lá, que começou, se não me engano, uma das primeiras animações da Disney foi justamente, né, a Branca de Neve de 1938, e aí foi passando, né, por aquelas fases aí, foi tendo Pinóquio, Fantasia, Dumbo, e aí aqueles clássicos de sempre, né, Bambi, etc. Aquilo que o Vini comentou lá no começo, lá do Alô Amigo, Alô Amigo não. Do Zé Carioca e tal, e daquela animação e tal. Então, foi tendo várias décadas, né, de específicas ali da Disney, até esse momento marcante, né, que morreu o Walt Disney lá. E de todas as fases, Vini, tem alguma que você mais se destaca, ou você acha que, mesmo que tenha uma fase da Disney que seja injustiçada, mais recente, antes dos anos 2010 aí, ou você acha que tudo vale a pena, ou que algumas coisas, sei lá, tipo aquele Caldeirão Mágico, não podiam ter sido lançados em outra época? O que que você acha? Para mim assim é difícil dizer assim qual que é a melhor época, porque para mim assim todas as épocas assim são boas, assim, tipo, cada uma à sua maneira, né? Claro,
É que assim, o problema assim, tipo, de algumas assim, não ter dado certo assim, foi mais pela cabeça que o público tinha, né? Mas assim, por exemplo, a Era de Bronze assim, que são filmes assim que não repercutiram, quer dizer, eles repercutiram no lançamento, tudo, mas com o tempo foram esquecidos, né? Tipo, não envelheceram tão bem quanto a Branca de Neve, por exemplo, ou o Rei Leão. Sim. Mas eu acho que assim, apesar assim dos pontos assim, deu fracasso, mas eu acho que é legal mostrar que, por exemplo, ela tipo, deu uma decaída, mas foi assim, se reerguendo pouco a pouco. Então, a Disney assim nunca decepcionou assim, sabe? Ela sempre assim, todas as épocas dela eu gosto assim, claro, pode ser ter uns filmes assim que não são tão favoritos quanto outros, mas para mim é difícil dizer assim, um filme assim da Disney que seria ruim assim. Todas as épocas dela são boas, sabe? Até hoje em dia eu ouço dizer que esses diretores que fazem filme de animação, eu diria que eles até são mais inteligentes do que de muitos outros gêneros, porque sabe, eles sabem assim fazer uma história inteligente. Às vezes fazem umas sequências desnecessárias, é verdade, mas pelo menos eles sabem fazer uma história criativa, né? Tipo, por exemplo, que nem a Pixar lá, né? Tipo, do Toy Story, porque todos os filmes do Toy Story, nenhum decepciona, sabe? Eu, sim, sou muito fã da franquia, dessa quadrilogia, assim, pra mim nenhum deles decepcionou, então ficou tudo bem feito. Eu acho que a Disney é uma empresa, assim, que surpreendente, assim, foi, assim, começou de um jeito, assim, foi se reerguendo, né? E eu, tipo, teve a mente genial, assim, do Walt Disney, depois, cara, sofreram quando perderam ele, mas foram se erguendo pouco a pouco, eu acho legal isso, então é difícil dizer assim, não acho que a Disney não tem nada de ruim assim na época assim nela. Eu acho que se eu fosse fazer uma pequena crítica da Disney é só pelo fato dela às vezes demorar muito tempo para fazer uma sequência, né? Porque a DreamWorks, que é a principal concorrente dela, eu acho que sabe investir melhor na hora de produzir uma sequência, né? Porque eles não demoram muitos anos, eles demoram no máximo 5 anos para fazer uma sequência, enquanto que a Disney muitas vezes acaba demorando demais. Então, eu acho que só essa é a minha crítica assim da Disney para Pixar, no caso. Eu sei que, cara, no que a pressa é inimiga da perfeição, mas eu acho que eles não precisam demorar tantos anos para fazer uma sequência, porque tipo, você viu quando é criança a sequência, daí depois você vai ver já tá adulto, que você esperou demais por essa sequência assim. Só minha crítica assim sobre da Disney Pixar é só para eles demorar muito para fazer sequência, porque nesse ponto aí eu acho que a DreamWorks é mais inteligente e sabe lançar melhor assim a sequência. Tipo, ela não lança muito ligeiro, mas também não demora demais. É, exatamente, Vini. Dando minhas considerações finais aí também, eu só gostaria de deixar registrado aí que uma coisa que eu acho uma forçação de barra e muito chato, assim, né, quando as pessoas querem falar de Disney, quando vem aquelas besteironas, né, tipo, sabe, aqueles troços que os caras ficam procurando pelo em ovo. Ah, vai ver lá, vou dando um exemplo aqui tosco, tá, galera? Ah, vamos ver lá a capa lá sei lá, daquele lá, do 91 lá, da Pequena Sereia lá, vamos ficar procurando lá, pelo menos a gente encontra um genital masculino lá no meio da montanha, que está sentado lá o cara lá que tem o tridente lá, né, o personagem lá, vamos ficar procurando isso aí, né? Ou então lá no meio que era o troço mais ridículo lá que tinha, na minha opinião, tá, galera? Tipo, ah, vamos voltar aqui a fita, os caras lá morrendo lá falando que é gay lá. Os caras, tipo, acho que, eu falo porque, tipo, né, se você for buscar no YouTube, por exemplo, teorias de conspiração na Disney, os caras, nada, parece que os caras ficam procurando um negócio pra, ah, isso é como o Vini falou, né, empresa que tem, tudo bem, pode ter a sua falha aí, que, como por exemplo, né, não conseguiu, que as suas animações fossem muito assistidas, por exemplo, em uma determinada década lá, que foi uma era de não sei o que lá, mas aí os caras ficam inventando uns troços a mais que eu acho que é desnecessário lá. Ah, tipo, por exemplo, vai ver no Bernardo e Bianca, para a fita do videocassete lá no frame 355, você vai ver lá um peito de sei lá quem lá, não sei aonde. Pô, então, acho que esse tipo de coisa fica a minha impressão, né, galera? Fica a impressão de gente invejosa aí, que quer, tipo, que, né, não conseguiram, minha opinião, tá, galera? Não fiquem mal-humorados com isso. Eu não sou dono da verdade, é a forma como eu vejo. Mas fica a impressão que os caras não souberam como ganhar dinheiro e ficaram brabos lá, porque o cara da Disney lá, ele investiu e foi bem-sucedido e conseguiu conquistar um grande público, principalmente um público infantil, né, Vini, que era alguém que estava comentando. E para mim, desde que eu sou menino, assim, é isso que o Vini falou, né? A Disney já é reconhecida como uma empresa que faz o troço bem feito, assim, né? As animações, a história para criança é um troço que não era, tipo, feito de qualquer jeito, né? Ou, por exemplo, também desleixado, né? Por exemplo, um traçado feio, né? Era um troço
né, que podia ser um público infantil, ou depois até um pouco um público mais jovem, abrangendo, dependendo do filme, mas sempre um traçado bem feito, né, como acho que até isso que a crítica que o Vini falou, né, de demorar a fazer sequência, porque como eles ficam, né, sem esse negócio do artista fazer o desenho e não ficar tanto na animação 3D, que é outro processo para fazer. Então, realmente deve demorar pra caramba, né? Eu vi que o planejamento do Rei Leão lá demorou anos e anos. Quando eu digo do Rei Leão, eu digo da animação mesmo, né? Não do live action. Demorou anos e anos, aquela cena lá, tiveram que... Aquela cena lá da estourada lá, da manada lá, tiveram que fazer por anos e anos, para depois ainda tiveram que colocar alguns elementos lá de, acho que de... Não lembro se é de profundidade, ou se quando eles estão correndo lá de 3D, ou do que é lá que eles tiveram que colocar, e levaram um ano para fazer essa cena, por exemplo, né? Então, realmente, né, tem uma tradição, né? Pode, como o Vini falou, pode ser que alguns desenhos deram uma flopada, né? Entre aspas, assim, mas é uma empresa de muita tradição aí, e eu acho que, tipo, sei lá, né? Não é que a empresa não pode ser criticada, né? Mas se você quer fazer uma crítica, você faz uma crítica argumentada, né? Não vai ficar fazendo crítica com... Ah, porque ó, mensagem subliminar do sei lá o quê, ó, não sei o que lá, não sei o que lá. E só pra finalizar, Vini, eu ia terminar aqui, mas agora só pra gente deixar a tua opinião registrada também. O que você acha dessa teoria da conspiração em recursos, esses assuntos? Você acha meio idiota? O que você acha? Não, eu penso igual você, ô Tardo. Isso aí é inveja pura, sabe? Tipo, porque, sabe, falar assim, ah, porque gosta de demônio, não sei o que, sabe? Tipo, é porque a pessoa não pode conquistar nada, né? E daí já fica inventando desculpinha, assim, pra tentar desmerecer, né? E tipo, é a mesma coisa da Xuxa lá, que tá falando, oh, eu fui pra esse pacto do demônio, mano, sabe? A pessoa é famosa e já fica inventando essas teorias da conspiração aí por inveja, sabe? É ridículo isso, é ridículo. E esse aí do Rei Leão, então, que você falou assim, eu já conhecia também esse negócio, falou assim, que antes de morrer ele falou, eu sou bicho. Não, cara, qual que é o sentido dele falar isso aí? Primeiro, que ó, segundo as pessoas que falam isso aí, ele falou isso no português, não no original. Agora fica pensando, por que o dublador ia dizer uma coisa dessa bem na cena que ele morre? Por que que ele ia falar isso daí? Eu sou o bicho. O que que tem a ver ele falar assim, sendo que, ó, cara, a cena é clara lá, que ele foi morto lá porque, ele tentou enganar o Simba lá, mentindo lá sobre as hienas, e ele não viu que elas estavam ouvindo, daí agora elas se voltaram contra ele, né? Tipo, ele falou lá, não, eu não disse aquilo, por que que ele vai falar, eu sou bicha, sabe? O que que isso tem a ver? Isso que é ridículo, sabe? Essas desculpas que os caras inventam aí pra tentar desmerecer a Disney. E quanto a esse negócio do Bernardo e Bianca, tá, teve isso aí, mas é que eles têm a explicação disso, é por causa que, assim, às vezes os caras faziam os negócios pra zoar, não era pra ir pra edição final, mas sem querer acabou indo, né? Daí tinha que refazer. Inclusive tem até uma, esse negócio de mensagem subliminar, assim, pessoa de mente poluída vê coisas assim, nada a ver, uma cena da Pequena Sereia da fita lá, que fazendo um casamento fala assim, o padre tá excitado, sendo que aquilo lá nada mais era do que a rótula do joelho dele, daí pra diminuir, sendo que esse negócio aí, né, que eles pensaram que era o padre excitado, até na cena seguinte é mostrado claramente que aquilo era o joelho dele, né, a rótula do joelho, e daí quando fizeram um relançamento, né, de edição especial e edições futuras, eles tiveram que refazer a cena e tirar o joelho do padre pra diminuir a polêmica, sabe? Então, você vê com as... cada idiotice que as pessoas falam, assim, sabe? Por pura inveja, assim, né? Dessa empresa aí. Sim, falou bem, Vini. Até tinha esquecido dessa do padre. Os caras sempre querem procurar. Né? Parece até, né? Querer dizer, é coisa de quem não tem o que fazer. E aí, vou ficar... Tô com a tarde toda livre hoje. Vamos ver se eu consigo achar alguma besteira aí, não dizer... na minha cabeça, óbvio, né? Se eu consigo inventar alguma idiotice. Que, eu te achei aqui. Olha o joelho do cara aí. Parece outra coisa, né? Então, esses caras são para acabar, né? E para concluir aqui com o que eu estava dizendo também, nos anos 80, desde que eu era moleque, né, já ouço falar da tradição da Disney, né? Como não só nas animações grandes, né? Como esses longa-metragens, mas também nesse desenho que a gente comentou um pouco do Mickey, do Pateta e tal, conhecida por personagens carismáticos, né? E até mesmo quando veio o personagem brasileiro como Zé Carioca, conhecida por criar personagens marcantes, né? E é uma das suas maiores marcas registradas. Então, é uma empresa que, aí só como o Vini falou mesmo, né? Aí quando, depois que viram, né, entre aspas, outras empresas viram a fórmula do sucesso da Disney com histórias encantadoras, digamos assim, ou histórias boas que alcançaram um grande público, aí surgiu a concorrência realmente da Pixar, né? E outras também, outras empresas que agora não vou lembrar de cabeça o nome, né, galera? Mas tem outras empresas também que fizeram, por exemplo, se eu não me engano, a da Fox,
é aquela, aquele de 1997, aquele Anastasia, né? Anastasia. Então, né, começaram até a ter desenhos que artistas, né, que usavam até traçados de princesas, começaram a Anastasia, por exemplo, parecidos, né, com os desenhos da Disney e tal, mas que eram de outras empresas, né? Então começou até a criar esse mercado aí de desenho infantil e tal, e desenhos para conquistar um público, né? Então ela deixou esse legado também, né? Deixou o legado de outras empresas surgirem e também entrarem nesse mercado e também acabando como tendo um lado negativo, negativo para ela, né? Como empresa, né? Mas para o público um lado positivo de ter, por exemplo, como a gente estava comentando aqui, a Pixar também com suas animações que, apesar do 3D, também fizeram animações marcantes, né? Então, acho que minhas considerações finais sobre a Disney seriam essas. Com você, Vini. Eu partilho das mesmas opiniões que você sobre as minhas considerações final da Disney, né? Que foi uma empresa revolucionária, assim, tanto que qualquer conto, assim, de fada que você vê, na verdade, tudo foi inspirado no que a Disney mostrou, né? Porque ela pegou contos, assim, que, de modo geral, né, dos irmãos Grimm, que eram mais aterrorizantes, e ela fez, assim, adaptou de um jeito genial. Tanto que, como até uma vez já citaram, né, que, ó, você pode ver qualquer versão, assim, da Branca de Neve, que às vezes você pode ver que não ficou tão bom. E por que que não ficou tão bom? Porque não foi feito pela Disney, porque a Disney fez, assim, se esmerou, assim, né, o Walt Disney, lá na hora de escrever, criar tudo lá, né, tipo, fazer as adaptações, assim, então... foi, assim, revolucionário, né, então, e, claro, teve, assim, seus altos e baixos, né, como eu citei, teve esse negócio aí da Pixar, né, claro, que deixa, é importante frisar que a Pixar não é inimiga da Disney, tá, ela, na verdade, hoje em dia, a Pixar pertence à Disney, né, só que ela mantém ela como uma empresa independente, né, só que, claro, que o negócio do 3D, assim, acabou afetando um pouco, assim, né, porque... as crianças já não estavam tendo interesse na animação 2D, que na verdade é assim, eu vou até frisar que isso aí é um preconceito ridículo, esse negócio de terem começado a ter preconceito com a animação 2D, porque eu, por exemplo, lembro que a minha geração nunca ficava distinguindo o 3D do 2D, a gente assistia, a gente gostava. Mas, pelo menos assim, por um lado, o lado ruim assim, foi que acabou encerrando esse negócio assim, como começou e tiveram que só investir no 3D hoje em dia, né? Eles já não investem mais o 2D mais. Essa foi revolucionário, como você frisou também, né, Guitardo, que fez assim outras empresas surgir, né? E é isso, assim, a Disney é uma empresa assim que melhor que eu já vi, assim, tipo, uma das melhores que o ramo da animação já foi feito. É verdade, pessoal, eu concordo também, acho que a Disney aí deixou um legado aí, né, como eu já tinha comentado antes. É uma empresa bastante importante ainda, até hoje, no mundo da animação, e porque eu creio, né, que mesmo, porque isso já faz muito tempo, né, muitos anos, a gente nem era nascido, que mesmo com a morte da Disney, ela deixou ali o pessoal que hoje é o dono da empresa, né, digamos assim, os donos, os acionistas, etc., eles estão conseguindo manter essa pegada lançando ano após ano, ou dependendo, às vezes até com espaço um pouco maior de tempo, novas animações. E é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse nosso podcast. Também aproveitem e deixem aí pra gente aí, umas sugestões aí de outros temas que você gostaria que eu e o Vini falasse aí. Quem sabe a gente analisa aí os comentários de vocês, se a gente gostar aí a gente grava. E é isso aí, pessoal, vou ficando por aqui, um abraço e até a próxima, valeu.